depois há aqueles que têm a unha grande e vão pisando ali. Estão a ver que a unha foi dada para aqui. Malta, volta a repetir, primeira volta 1000, segunda volta 1500. Vamos dar início à nossa prova, só partem quando ouvir esse tiro de partida. Entretanto, mal arranca esta prova, vamos fazer cerimónia de pódio. Por isso, infantis A, masculinos, femininos, infantis B, limitações funcionais, os adaptados devem se dirigir para junto do pódio que eu vou começar a chamar para o pódio. Ok? Então vamos lá a isto. Atenção, atletas, preparados? Oh, eu disse que é só ao tiro, não é ao volta de tiro. Vamos lá. Muito bem, Gui, muito bem. Com calma, vai. Próxima prova para os juvenis femininos. Vamos, pessoas, não perca.
Vamos, Miguel! Bora. Ai, muito bem, Miguel! Vamos, vamos! Vai, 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 vai! Está a ganhar. Anda, Ruben, anda, Ruben, anda, vamos! Está no fim, Ruben, vamos, filha! Vamos para a meta, para a meta, vamos! Continuam a chegar todos os atletas da prova! Força! Iniciamos! Tirei, hoje eu envio. Enquanto agora continuam a terminar todos os outros, vamos avançar com mais pódios. Vamos, irmãos! Cristiano, vamos lá, Cristiano! Vamos então avançar para o próximo pódio. Vamos, vamos! Podem dar entrada o Carlos Machado. Vamos avançar para infantis B femininos. Podem entrar a Maria e a Anjos, a Mafalda Rodrigues e a Carlota Maravilha. Vamos lá entrar as três para trás do pódio. Maria, Mafalda e Carlota. Vamos lá. Agora vai ser o próximo, vamos comer, depois é que vai ser o Anjo. Em terceiro lugar, chega-nos o Grupamento de Escolas de Vila Pouca da Guiar Sul, Maria Anjos! Um aplauso para a Maria Anjos! Em segundo lugar, do Grupamento de Escolas Latino Coelho, Mafalda Rodrigues! E a grande vencedora chega-nos do Colégio do Amigo. Chamo Carlota! Carlota Maravilha! E aqui temos o pódio! Podem-se juntar a Maria e a Mafalda à beira da Carlota e pedirmos a Cine a grande ovação para a Maria, a Mafalda e a Carlota Maravilha! Parabéns, meninas! Parabéns! E os grandes vencedores coletivamente a iniciar os masculinos, o agrupamento de escolas, doutor António Granjo! Grande aplauso! Yeah.
do Dr. António Granjo! Parabéns, campeões! Vamos então à fase de iniciados masculinos. Terceiro lugar do grupo de escolas do Dr. António Granjo, Mateus Fernandes. Em segundo lugar, temos o agrupamento de escolas de Vila Pouca de Aguiar Sula. O nosso aplauso para Rodrigo Ramos! E o grande vencedor é de Álvaro Coutinho. Chama o pódio! Vamos avançar. Está aqui.